Tudo bem, Bim. Agora você vai anunciar quatro pessoas que estão na sua mira. E obrigatoriamente, uma dessas quatro é que você vai mandar pro paredão. Tá ok, tá ok. Bom, vou precisar, vou usar justificativa não, mas Cunha. Isabelle, Cunhã, Davi. Camargo. E Rodriguinho. Então estão na mira do líder Bim. Isabelle, Davi, Vanessa e Rodriguinho.